Ana Joca, ela nasceu em 2008, na Conferência Nacional de Juventude. A gente fez uma cobertura colaborativa com jovens de todo o Brasil. E aí, no momento de votar as políticas públicas, a gente observou que não tinham políticas públicas relacionadas à comunicação. E desde então surgiu a rede. A gente teve um primeiro encontro, que foi o momento de discutir o que seria essa rede, como seria o trabalho dessa rede. A partir daí foram acontecendo diversas coisas. E desde 2008 a rede só tem crescido, aumentado e começado as suas atuações em diversos estados do Brasil. Então, o objetivo da RenaJoca é articular adolescentes e jovens no Brasil inteiro na temática da educomunicação e também levantar a bandeira da democratização da comunicação. E é uma rede que possibilita a convergência entre atores e causas que podem ajudar a transformar esse Brasil nosso. E a RenaJoca, eu acho que está aí para apresentar esse direito, que é transformador. Eu acho que a RenaJoca está aí para mostrar que com essas ferramentas, né, com essa ferramenta da comunicação, a gente consegue fazer grandes transformações. Em todos os estados, em todas as regiões do país, né? A gente está fazendo ações, né, coletivamente, a nível nacional, a nível regional e a nível local, né, principalmente. Essa articulação, né, de vários adolescentes, jovens, organizações, grupos, pessoas independentes, ONGs, universidades, enfim. Uma porta que se abriu para assim, eu começar mesmo a fazer o que eu gosto. É um encontro com a minha história, com os meus desejos, e é mostrar para o Brasil que a juventude quer ter uma comunicação de qualidade, a juventude tem conteúdo para fazer essa comunicação e já existem produtos dessa comunicação. Quando a gente está em espaços de participação de juventude, levar essa questão da comunicação como algo transversal, entender a importância disso em todos os debates. A comunicação está ligada a todas as bandeiras. Ter projetos patrocinados pela própria RenaJoca, que a gente conseguiu. O Mais Educomunicação é um projeto que a ideia é que a gente fomente essas oficinas quinzenais que acontecem, ou semanais. São duas escolas por estado, de cada região, que os facilitadores eles dão oficinas nas escolas sobre educomunicação, fanzine, jornal mural, sobre comunicação, sobre direito humano à comunicação, direitos da criança e adolescente. Acho que a importância da Rede Nacional de Adolescentes e Jovens Comunicadores no Conjuve, tanto da comunicação como direito humano, quanto das possibilidades de realização desse direito pelos jovens e da necessidade de construir um ambiente de uma mídia mais democrática, plural e diversa. Agora fortalecido, inclusive, com a aprovação e sanção do Estatuto da Juventude, que traz como um marco legal o direito à comunicação, o direito da juventude, o direito à liberdade de expressão. A RenaJoca, ela tem um momento muito especial, que é o dia que acontece 17 de outubro. A gente vai
começar a trabalhar com os meninos a construção coletiva, né, desse DC, que é o Dia da Juventude Comunicativa. Onde todos os estados, né, eles buscam fazer ações de vários tipos, né, para promover, né, essa ideia, né, de que a juventude e o adolescente, ele pode e deve se comunicar. Né, essa é uma das coisas. A rede no nosso estado, ela tem desenvolvido ações no dia C, tem desenvolvido ações pontuais com oficinas, com jovens em comunidades socialmente vulneráveis. A gente fez um flash mob, uma panfletada, e fez o Itaço também, que foi muito legal. Levar para as comunidades que fica perto da sede, né, que a gente dá uma visita nas comunidades, onde a gente reúne adolescentes e jovens de outras etnias, né? E a gente vai fazendo essa dinâmica de oficinas com o pessoal. Eu acho que está dando um belo de um passo, né? Com seus projetos e com suas organizações, com seus encontros, para fazer que efetivamente essa pauta entre, né, na realidade da juventude. Eu vejo que a Renajoc, ela é tão diversa, tem tantas organizações fazendo ações em tantos momentos, que às vezes a gente... É importante a gente poder se olhar, se conversar e pensar, poxa, a gente está fazendo tanta coisa, né? Que é esse momento de encontro. Projeto, né? Eu acho que vai como transformação de ser humano, de transformação de vivência e de olhares no mundo. Ela, assim, na minha opinião, ela é libertadora porque ela te abre portas, te abre caminhos e você tem direito de ter vez e voz. Hoje a gente está vivendo um momento de manifestações e tudo mais. Se a gente não tem uma mídia para fazer uma cobertura e levar uma bandeira que as pessoas estão levantando, eu acho que seria muito difícil, viveremos em ditadura eternamente. E o primeiro direito que a gente tem que ter é o direito à informação e o direito à comunicação. A pessoa sem a comunicação, ela de certa forma, ela é alienada, ela é influenciada pela mídia, né? É se comunicando que a gente cria os nossos rituais, a gente cria os nossos processos, as nossas gírias, as nossas maneiras de ser. Né? Então, na medida que a gente não tem uma sociedade que garanta, né, isso, a gente tem um ser humano que ele não consegue se expressar totalmente. Né? Seria você tirar da pessoa algo que é intrínseco, algo que é intrínseco a todo ser humano, que é a necessidade de se comunicar, de se relacionar e de poder minimamente expressar aquilo que ela pensa.